Olá pessoal, boa noite, por aqui é o Leonel. Pessoal que acompanha meu canal aí tá vendo o desenvolvimento dessa fonte. Para quem chegou hoje, meu bem-vindo. Nosso canal aqui de sobre eletrônica e radiocomunicação, tá ok? Então hoje a gente vai ver a sequência aí desse projeto, uma fonte estabilizada, ajustável. E o último vídeo não tinha o voltímetro AC, tá? Hoje tem. A gente está dando sequência, né, na montagem. Então aqui eu tenho voltímetro e amperímetro, medidor de temperatura, tá? Esse medidor funciona da seguinte maneira: eu programo aqui embaixo a temperatura que eu quero que ele me avise, e aqui é a temperatura real. No momento que aqui em cima chegar em 75 graus, ele vai disparar um bip e vai piscar aqui me avisando que está na temperatura limite que eu selecionei aqui embaixo, tá? É programado através desses dois botõezinhos aqui, a gente faz a programação. Aqui é o potenciômetro de ajuste. Ele é um potenciômetro, pessoal, multivolta. Não sei se o pessoal vai conseguir acompanhar, mas na marquinha aqui do potenciômetro, dá uma olhada. Eu vou dar 10 voltas no potenciômetro para ele chegar na tensão máxima. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Parou. Ela está programada para 15 volts, tá? 14,9 volts máximo. Depois eu vou abrir ela aqui e vou mostrar para vocês o porquê que eu programei ela para no máximo 14,9. Aqui a tensão da rede e a corrente que eu estou consumindo da rede. Eu vou ajustar ela aqui para 13,8, tá? O bom desse potenciômetro multivolta é que eu tenho mais sensibilidade no ajuste, tá? Diferente dessas fontes aqui, ó. Utilizam o mesmo circuito regulador, tá, pessoal? Ó, pode ver que um pouquinho que eu movimento, ó, como é que a tensão já pula, tá? Eu consigo fazer o ajuste também, mas já é um pouco mais trabalhoso chegar. E a mesma coisa essa aqui. Um pouquinho que eu ajusto, ó, ela já pula bastante, tá vendo? Então a sensibilidade aqui eu tenho que ir bem devagarzinho aqui no potenciômetro, tá? Para poder fazer o ajuste. E como essa daqui vai manipular uma corrente um pouco mais alta, eu achei bacana fazer esse ajuste de maneira mais delicada, mais sensível. Tô com 13,8, tô com uma lâmpada automotiva e um resistor de carga ali. Eu vou conectar aqui o jacaré aqui no borne e vocês vão ver para quanto de corrente que ela vai. 13,8, tá? Ela se manteve estável. 13 amperes, tá? Eu já estou consumindo 1,7 amperes da rede em 220 volts, tá? Se eu desligar aqui, eu estou consumindo 400 miliamperes, tá? Olha lá, a fonte está 3,8, não tem consumo nenhum na saída. Eu vou conectar, ela foi para 13 amperes e está consumindo 1,7 amperes da rede. Temperatura começou a subir. Temperatura, pessoal, desse dissipador de calor aqui atrás, tá? Ele é uma peça inteira de alumínio, tá? Onde tem 8 transistores de saída, tá? 8 transistores tipo 35 na saída. Eu vou dar uma pausa no vídeo, eu vou abrir a fonte e vou mostrar para vocês a parte interna e o funcionamento das etapas.
Aí, pessoal, agora com a parte interna da fonte. Aqui dá pra gente ver os resistores equalizadores, tá? São resistores aí de 0,22 ohms por 10 watts. Resistores ligados ao emissor de cada transistor. A corrente vem para cá, depois eles são todos somados e enviados para a etapa de proteção, tá? Eu vou desconectar aqui a lâmpada, pessoal, só para não ofuscar a filmagem. Aqui, pessoal, a gente tem o shunt, que vai fazer a medição de corrente de saída. Aqui é uma plaquinha, tá? Uma plaquinha reguladora de tensão, que vai manter a tensão de alimentação dos displays, tá? De modo que, independente do tipo de uso da fonte, eles tenham a tensão de alimentação sempre estabilizada, tá? E a tensão deles é uma tensão mais baixa do que o retificador fornece, tá? Então eu tive que utilizar uma plaquinha reguladora para manter aqui com 5 volts o display de temperatura e com 10 volts o display voltímetro amperímetro, tá? Esse daqui também é um display voltímetro amperímetro da rede. Ele é alimentado pela própria rede, tá? Então não precisei usar placa nesse display. Aqui tem uma outra placa reguladora. Ela regula a tensão de alimentação dos coolers. Eu tenho 3 coolers aqui, tá? Coolers de 40 milímetros, que são alimentados aí com 13 volts para manter a refrigeração. No próximo vídeo, na próxima etapa da fonte, eu vou estar mostrando esses coolers automatizados, tá? No momento é que eles estão continuamente ligados, tá? Mas depois eu vou programar eles para só ligar a partir de 45 graus de temperatura. Antes disso, eles vão ficar com meia rotação. A partir de 45 graus, eles vão ficar em rotação máxima, como eles estão agora. Aqui é o banco de capacitores, tá? Eu tenho 4 capacitores aqui, 4 do lado de cá e mais 3 aqui no meio, tá? São todos capacitores de 4.700, porém eu vou aumentar o banco, tá? Eu já separei aqui mais 4 capacitores de 4.700 para melhorar um pouco mais ainda a filtragem da fonte. Aqui embaixo temos 3 relés em paralelo, tá? E quem comanda esses 3 relés é esse outro relé aqui. Qual que é a função dele? Como eu vou utilizar essa fonte em bancada para manutenção de equipamento automotivo, rádio, eu preciso que essa fonte me forneça uma tensão estável, porém eu tenho que utilizar alguns métodos de segurança para não danificar o aparelho. E um desses foi esse sistema de proteção, tá? Ele monitora a tensão de saída de modo que, se ela passar de 15,5 volts, tá? Mais precisamente aí 15,8, o que vai acontecer? Eu faço o ajuste através desse trimpotezinho de 500 ohms em série com um diodo Zener de 5 volts ligado neste relé, tá? Então eu ajustei para 15,8, mas eu posso deixar para mais ou para menos aqui através desse trimpote. Se der algum problema no estágio de saída, tá, da fonte, e eu ver um curto, alguma coisa que a tensão do retificador aqui, que é na ordem de quase 30 volts, para passar para a saída, o estágio de proteção aciona, cortando a alimentação da saída, protegendo assim o equipamento que está conectado na fonte. Essa bobina grande aqui é um choque de RF, é uma bobina para filtrar qualquer tipo de interferência de radiofrequência, ligado em série com alimentação positiva do borne, tá? Evitando assim qualquer ruído gerado na rede ou qualquer ruído gerado pelo aparelho faça algum tipo de interferência. Tá, ok, pessoal? Aqui o retificador tem 2 pontes de diodos, tá? 2 pontes aí, aquela KBPC 5010, que é uma ponte para 50 amperes, porém eu coloquei 2 em paralelo
para garantir que elas trabalhem com uma certa margem de segurança, tá? Utilizei um dissipador de alumínio fixado aqui na parte interna da fonte. O circuito integrado regulador que vai gerar a tensão de estabilização é um LM317, tá? Ele está ligado aqui. E depois o estágio driver é um tip 32, tá? Mas você pode estar utilizando um tip 105, um tip 42, um tip 107 sem problema nenhum. Tá ok, pessoal? Eu vou pegar, vou mostrar o diagrama para vocês da fonte. Então aqui está o diagrama dela elétrico, tá? Então entra o mais B, 35 volts, tá? Alimenta todos os coletores dos transistores de saída e alimenta o emissor do tip 107. No caso aqui está um tip 42 na fonte, tá? Tem um resistor em série de 10 ohms, o LM317, tá? É alimentado aqui no terceiro pino dele, ligado com três resistores, tá? De 4,7K. Como o pessoal pode ver aqui, tem três resistores em paralelo de 4,7K. Que eles vão fazer a polarização do tip 107. O pino do meio do LM317 pode seguir a trilha, que ele é ligado diretamente no borne de saída. Ele é que vai monitorar a tensão de saída, de modo que se ela oscilar, ele vai fazer a correção para manter a tensão que eu ajustei de maneira estável e rápida. Aqui eu tenho um resistor de 220 ohms que vem da linha de saída, né, que é a linha de monitoramento do LM317, para o pino de ajuste dele, que é o pino 1, tá? E aqui eu tenho dois potenciômetros, há um potenciômetro e um trimpote. Por que desse trimpote? No caso aqui eu coloquei ele aqui em cima, tá? Depois eu vou estar colocando numa plaquinha. Por enquanto aqui a fonte está em estágio de montagem. Esse daqui vai ser o limite de tensão. Se eu deixar ele totalmente em resistência alta, a fonte minha vai ajustar para 27 volts de saída. Então eu limito a tensão de saída nesse daqui. E aqui eu faço o ajuste dentro da margem que eu limitei nesse daqui, tá? Os dois são resistores variáveis de 10K. Mas você pode estar utilizando valores um pouco acima, tá? Na saída eu tenho um resistor de 150 ohms por 5 watts apenas para garantir a polarização. Aqui é uma etapa muito importante. Resistores de 47 ohms na base de cada tip 3055 na saída. Por quê? Para não exceder a corrente de polarização de base, tá? Para evitar curtos ou sobrecargas nos transistores, tá? Então tem um resistor de 47 em cada base. E dá de todas as bases para saída um resistor de 470 ohms para manter todo esse esquema de potência de maneira estável, ele não oscile, não gere uma alta oscilação nele. Então esse resistor aqui vai garantir que a tensão aqui nessa parte se fique de maneira uniforme. Aqui são os resistores de 0,22 ohms, tá? Esses resistores aqui, resistores equalizadores, tá? Ok, pessoal, a fonte é um projeto simples, tá? Não é muito complexo, tá? Diferente de algumas fontes que a gente vê no mercado. Aqui eu utilizei 8, tá? Mas se você tiver um transformador maior, pode utilizar mais transistores aqui, para garantir aí uma boa dissipação de calor e uma boa regulagem, tá? Então esse daqui é o diagrama, pessoal. Na sequência eu vou estar postando outro vídeo com a fonte já finalizada. Eu vou estar pintando ela, tá? Vou fazer uma pintura e vou fazer a ventilação ficar automática, de maneira que não fique esse ruído de ventilador constante ligado. Ok, pessoal? Então eu vou deixando aqui meu abraço e se inscreva no nosso canal e acompanhe aí a sequência desse projeto. Forte abraço!